Podemos voltar para Gondor, Yoret. Um nobre nunca esquece uma dívida. Podemos ir para outros lugares na Terra-média. Talvez Rohan? Podemos ir para o norte. Escarlot. Começamos de novo com nomes diferentes. Eu iria adorar, meu amor. Junto!
É nós. Sei por que homem se trata quando quebra a costela deles na parte do sul. Tenta quebrar a costela deles com o machado na próxima. Vai ver que faz diferença. Ouvi que tem uma infestação bem da feia dos Ghouls em Nurs. Então nós vai juntar força com o chefe de lá. Nem que o Senhor do Escuro vai ser forte bastante para cobrir a terra toda. Os céus sobre Gondor vão escurecer para sempre. O problema é só não poder ver os pele moles rastejando e pedindo. Contorce, seu Você é forte que nem um Grog! Bebe tudo! Talvez tu não corra mais que os Grogs daqui, mas não faz mal. Eu corro ainda mais. Yeah.
Cada monumento que fica arruinado é monumento ao poder do Furo. Pera. Sinto um cheiro. Tenho que beber menos. Há um assassino por aí. Tu vai me pagar por isso. Vou te matar na próxima, seu lixo. Mata! Tu nem te mexe. Não pode matar nós! Agora você vai morrer! Meu alvo!
Estou pronto! Abram a jaula! Prometi que seria uma excelente luta, não foi? E aqueles que mudam tudo para além dos portão, pensando que não tem nada para perder. É o maldito Thor! Serei! Ei. Pronto? Pode se preparar para uma boa marretada. Nunca! Vamos! Ah!
mesmo! Nos pés? Vamos arrancá-los das pernas! Estava esperando! Thank you.
detesto quando a gente sai pra caçar e volta de mão vazia. Descobriram quem é que andava roubando nossa comida. Este chefe vive com medo. Traga a morte das alturas para atraí-lo e deixá-lo exposto. A patrulha achou pegadas lá atrás dos matos, mas nada daquela criaturinha cabulosa que anda se escondendo por aí. Vejo ele! Tá lá! Cheio de jaulas aqui. Quanto escravo será que um cara consome? Você escutou isso? Quem é? Atrás dele. Tenho que acender o sinal. Thank you.
nosso chão. Eu vi ele levar golpe mais forte. Morra, verme! Caragor! Morra! Safado maldito! Na próxima eu pego ele. Mata o guardião e faz ele ficar morto. Aí vai ter recompensa. Lá, um Tark! No seu crânio. No chão e jogar um Caragor na sua cabeça. Agora você já era. Tomara que meu mestre deixe seu cadáver para eu brincar. Fica parado!
Acendam o farol! Thank you.
você, guardião! Na próxima, guardião, já que eu te morro. Acho que era o... Acontece quando provocam a gente. Oh!
braços!
Na próxima, guardião, já que eu te pego. Ah, o medroso fugiu. Errado de um chute dele. Eu vi uma coisa ali.
Mas o chefe do Nunca Morto matou mais um. Hora do sangue! Coisa se mexendo na sombra. Não sei o que era, mas bem podia ter sido o guardião. Ei! Tá lá o guardião! Alguma coisa se mexeu pra lá! Thank you.
Caça os caçadores para atrair o mestre. Um caçador que é bom de lança mete bronca em qualquer presa que chegue muito perto. É? Você ouviu isso? Já tá na hora de eu levar a promoção, mas o jeito do capitão me dar ela é eu matar o Grawg mais grande que eu achar. Os escravos livres são espertos. Te rasgam a garganta se te olharem duas vezes. O melhor escravo que tem é um gordo com muita carne nos ossos. Caçador que já matou. E aí dou os restos pros Karagors. Thank you.
farol! Depressa! Desisto! Ei! Fracote! Me mata você fácil, sem problema! Um de vocês, até menos um!
Você viu do que esses monstros são capazes? É loucura permanecer aqui. É, mas as circunstâncias mudaram. Não está vendo? Ele está do nosso lado agora. Por que ele iria querer nos ajudar? Semanas atrás, ele era nosso inimigo. Talion, pronto para aquela luta? Melhor levar essas ataduras para os outros. Os orques estão construindo um monumento em homenagem a Sauron. Temos pólvora suficiente para destruí-lo. Certo. Deixa comigo. Eu acabo com isso. Sem mim, você não vai. Eu achei que só se preocupava em salvar sua mulher. Eu também. Vamos. Antes que eu acabe mudando de ideia. Perdoe o que a Erin disse. Ela só quer o bem do nosso povo. Os escravos que libertou conosco disseram que o monumento ao Senhor do Escuro é bem vulnerável. Vamos atacá-lo. Vamos precisar roubar um carreto de grog dos Uruks. Vai servir como espoleta para a pólvora explosiva. Vamos lá. Os Ghouls se voltaram contra os Uruks. A escuridão da natureza é indomável. Estamos perto do carreto. Prepare-se. Onde há grog, há Uruks. Quando terminar, não vai restar nenhum Uruk vivo. Tem minha palavra. Melhor treino não tem. Vi ele! Hein? Que foi isso? O carreto. O estopim da nossa rebelião. Ha! O medroso fugiu. Espera, é o tal guardião? Tomara que na próxima, se eu vejo ele, morreu. Mais a promoção que eu tô querendo não precisa de ficar mais difícil. Acabou! Morreu por aqui!
Excelente, Talion. Agora temos que garantir que os homens possam levar o carreto até o monumento sem problemas. Veja, como o mal a corrói depressa. Que decadência. Gondor não pode sucumbir à sombra. Fica aqui. Mate aquele grupo para meus homens passarem. Se precisar de ajuda, estarei por perto. Mais perto do que tu pensa. É, daquele homem sujo. Yeah.
numa trampa lá, lá, lá. Quem poderia imaginar? Os Ghouls cercaram Durtel. Meus homens podem aproveitar para empurrar o carreto sob a ponte sem serem vistos. Queiram se acalmar. Vocês terão tribos de urubus no jantar. Os inimigos caem aos nossos pés. Eles estão aqui! Meus homens protegerão o carreto. Vamos limpar a área para que eles possam passar. Prepare-se, Talion. O próximo posto é o maior deles. Há silêncio demais. Tem alguma coisa errada. Caragors, um inimigo substitui o outro. O monumento está logo à frente. Um tributo à escuridão feito com o sangue do meu povo. Será um grande prazer destruí-lo. Veja isso. Esse monumento está prestes a cair. Ali, guardião. Dependemos da sua capacidade de eliminar os Uruks no posto. Só então meus homens poderão se aproximar e destruir o monumento.
número de Uruks está diminuindo. Agora que acabei derrotando os chefes deles. Yeah.
eu cuido dos Uruks. Vocês cuidam do carreto com explosivos. Proteja-nos, ou o próximo passo será Uruk. Vão em frente! Nenhum Uruk fará mal a vocês! Para de mexer! Flecha! Cuidado! A dor mortal não nos aflige, pois levamos uma muito maior. Você selou o destino deles. Meu povo acha que estão apenas reivindicando a liberdade. Foi isso que contou para eles? Homens precisam de esperança. Eu apenas dei aquilo que eles pediram. Então eles precisam de um líder. Parece que sou menos monstruoso para os proscritos na morte do que era em vida. O Mão Negra e seus capitães são os verdadeiros monstros. Eles retornarão, e quando fizerem, todos estes homens morrerão. A estrada nova está quase pronta. Capaz de logo logo ter outro exército lutando junto de nós. Yeah.
Aguente firme, irmão. Ele quer o Nunca Morto. O Mão Negra apareceu. Um dos servos dele. Ele foi enviado aqui para nos matar. Preciso reunir os homens. Os servos de Sauron são inimigos fortes demais para vocês. Tire o seu povo de Mordor esta noite, ou estarão mortos ao amanhecer. Lá, há um túnel secreto que leva ao Portão Negro. Harry, chegou a hora. Adeus, meu amigo. Então, os chefes locais não fizeram nada para impedir esse sacrilégio? Todos morreram em combate, Milord. Todos menos eu, o chefe Redbag. Felizmente, você ainda está vivo. Agora, me traga a cabeça desse Nunca Morto. Venha buscar você mesmo. O Guardião do Portão Negro. Onde estava sua valentia quando sangramos sua mulher e estripamos seu filho? Matem ele! Isso é o seu melhor Nunca Morto! Corte-lhe! Acabem com ele, seus orques sujos inúteis! Ele vai matar nosso irmão! Guardião! Hora de morrer! Saiam da frente e aprendam a arte de matar! Vamos botar tua cabeça no pó! Vou te ensinar o... De volta ao trabalho, porcos! Ao trabalho! Agora eu é que causo dor! O Senhor do Escuro governará! Você agora pode dar o golpe final e voltar que vale, bosta de morro! Guardião! Hora de morrer! Isso é o seu melhor Nunca Morto! Fica atrás dele! Vou te ensinar o que é dor de verdade! Não mata nós tudo, homem sujo! Você voltou do túmulo, mas agora vai encontrar a morte eterna. Vou plantar terra, Nunca Morto!
Senhor do Escuro governará! Morto!
morte ao inimigo! Guardião, hora de morrer! O Senhor do Escuro governará! Você voltou do túmulo, mas agora vai encontrar a morte eterna! Thank you.
volta à Terra, nunca morto! Segue ele aí! Isso é o seu melhor? Nunca morto! Acabem com ele, seus orques sujos inúteis! De volta ao trabalho, porcos! Ao trabalho! Aqui, sendo porco! Sua vingança, Talion, não é doce a escuridão. Você foi muito precipitado. Poderíamos ter aprendido muito. Ele massacrou a minha família inteira diante dos meus olhos. O que você teria feito? Você fala com os vivos? Ou apenas com os mortos? Quem é você? Meu nome é Litari, do Mar de Nurnen. Minha mãe disse que você estaria aqui. E aí está você. Bem, Litari, do Mar de Nurnen. Devia ter ficado onde estava. Não há nada aqui além de morte. Lady Marwyn, a Rainha da Costa, deseja uma audiência com você. Ela teve visões do seu infortúnio. Uma rainha que tem visões. Visões do retorno do grande Celebrimbor. Ela deseja fazer uma oferta a ele. E que oferta seria essa? Isso é tudo que eu sei. Preciso obter provisões. A volta para Nurnen é longa e perigosa. Meu acampamento é perto daqui. Seria uma honra escutar vocês. Nós derrotamos uma reta de Sauron. Mas o Mão Negra e o Torre ainda vivem. E o mestre deles? Fiquem de olhos abertos, diz o capitão. Mas não tô vendo nada. Nem pisca. Tô só baixa guarda um segundo. E é bem quando nunca morto te pega de jeito. Acho que ouvi uma... Croc! O guardião! Quase pegando!
Não é sangue de grau que é sedando, mas é muito do ruim. O cheiro de carne fresca sempre atrai os abutres. E eles costumam viajar em bando. Temos que ir. Agora. A rainha ficará feliz com a visita. Estamos aqui. Lady Marwyn, rainha da costa. Mãe! O guardião caído do portão negro. Aproxime-se. Sua filha disse que tem uma coisa para mim. Não para você, Talion. O tempo está se esgotando. Muito em breve, o Senhor do Escuro e seu exército marcharão sobre toda Mordor. Mas um grande poder pode ser despertado para impedir isso. Por isso me chamou. Entre na cicatriz de Morgoth. Retire o artefato élfico dos Ghouls. Encontre o anão. Seja forte, mãe. Qual é a doença da sua mãe? Ninguém sabe. Ela piorou depois das viagens. E não existe remédio? Existe, mas o acampamento foi atacado. Vem aqui, filho. Tenho uma coisa pra você. Do melhor ferreiro. Pai... É pra mim? Todo guardião deve ter a própria espada. Cuide sempre dela. É uma extensão de você. Ela estará sempre comigo. Preciso achar o caminho para a cicatriz de Morgoth. Há uma boa chance de encontrarmos o rastro dos Ghouls naquela caravana saqueada que vimos na Ravina.